Olá pessoal, boa noite. Estou esperando o pessoal entrar aqui. Eu estou fazendo essa live para falar sobre essa pesquisa do Datafolha, né? Mas deixa o pessoal entrar aqui. Nós já vamos começar. Olá pessoal, já vamos começar. Só esperar um pouco o pessoal entrar. Pessoal, eu estou gravando essa live aqui para falar sobre essa pesquisa do Datafolha. Porque eu acho que agora, pessoal, nós não podemos vacilar, nós temos que ir com tudo, levantar a campanha do Fora Bolsonaro, do impeachment, vacinação já. É fundamental a gente reforçar essas carreatas. A pesquisa do Datafolha é um. Bolsonaro está derretendo. Derretendo. Já é a terceira pesquisa essa semana em que o Bolsonaro cai. Teve a pesquisa da XP, depois teve a pesquisa da Exame, e agora a pesquisa que saiu agora há pouco do Datafolha mostra o seguinte: ruim e péssimo. Bolsonaro, ruim e péssimo, sobe de 32 para 40, sobe 8 pontos. Ótimo e bom. Há uma queda de 37 para 31 pontos. Se você percebe aqui, a alteração foi de 14 pontos percentuais. Não é pouco. Em um mês. A última pesquisa do Datafolha tinha acontecido no começo de dezembro. Então, em um mês, aqui é uma movimentação de 14 pontos. Na verdade, o Bolsonaro em dezembro tinha um saldo de 5. Ele tinha 37 de ótimo e bom, com 32% de ruim e péssimo, um saldo de 5. Cai para 40 de ruim e péssimo, 31 de ótimo e bom. Então, uma alteração gigantesca que eu acho que mostra que a gente tem que reforçar no momento como esse a luta pelo impeachment. As carreatas do próximo sábado têm que ser grandes carreatas. A gente tem que ir para cima, pessoal. E eu acho que tem um ponto, eu quero relatar para vocês, que eu tive conversando com uma pessoa que trabalha com pesquisas. E com a pesquisa que é dirigida a esse eleitor bolsonarista, né? E de fato houve uma movimentação grande de dezembro para cá. E o ponto que a gente tem que bater muito, pessoal, era um ponto que ela chamava, que a pessoa diz que a desumanidade de Bolsonaro. Isso está pegando até entre os eleitores dele. Um eleitor mais conservador evangélico, que dizia, puxa, ele defendia os valores da família, defendia a vida. Então, esse ponto, a desumanidade, isso está batendo no governo. Então, pessoal, eu estou gravando esse vídeo, eu queria chamar a atenção, eu vou até colocar o link daqui a pouco no meu Face, de uma matéria que saiu no jornal É o País. Porque, na verdade, o desgaste de Bolsonaro vem disso, vem da desumanidade, vem da falta de oxigênio em Manaus, vem da descoordenação do governo nessa campanha de vacinação, ou seja, não há governo, né? Agora, o que é interessante nessa matéria do jornal É o País? É uma matéria feita em cima de uma pesquisa coordenada por Deise Ventura, que é uma das juristas mais respeitadas do Brasil, pesquisadora da relação entre pandemias e direito internacional e coordenadora do doutorado de saúde global e sustentabilidade da USP. Foi uma pesquisa feita pela Faculdade de Saúde Pública da USP. O que que diz essa pesquisa? É que, na verdade, existiu uma estratégia institucional comandada pelo governo Bolsonaro de propagação do vírus. Uma estratégia. Eles analisaram aqui, pessoal, tudo, todas as normas, tudo, decretos feitos pelo governo federal, falas do presidente da República, e a conclusão é o seguinte: olha o que diz a matéria. Há intenção, há plano, há ação sistemática nas normas de governo e nas manifestações do Bolsonaro, segundo aponta o estudo. Os resultados afastam a persistente interpretação de que haveria incompetência e negligência de parte do governo federal na gestão da pandemia. Porque a gente olhando, a gente acha meio isso, olha. É muita incompetência, é muita negligência. Esse estudo diz o contrário. Bem ao contrário, a sistematização de dados,
ainda que incompleto, sem razão da falta de espaço na publicação, revela o empenho e a eficiência da atuação da União em prol de uma ampla disseminação do vírus no território nacional, declaradamente com o objetivo de retomar a atividade econômica o mais rápido possível, a qualquer custo. E a matéria, o estudo começa a falar quantas vidas poderiam ter sido poupadas se a posição do Bolsonaro, se nós tivéssemos outra pessoa na presidência da República. Agora, eu, sinceramente, eu estou gravando esse vídeo porque a gente tem que ir para cima. Eu quero chamar todo mundo para essas carreatas de sábado. Eu acho que se forem carreatas grandes, essa campanha do impeachment ganha um fôlego, né? Inclusive, isso vai ajudar a interferir até no processo de eleição do presidente da Câmara. Porque esse Arthur Lira não pode ganhar, tá? Porque para termos seguimento a qualquer campanha pela retirada do Bolsonaro, é importante derrotar esse Arthur Lira. Então, eu estou gravando esse vídeo aqui porque eu acho que sábado, pessoal, sábado, amanhã, nós temos que estar com tudo nas ruas para fazer uma mobilização enorme e reforçar esse movimento que já está vindo com força nas pesquisas, né? É isso aí. Vacinação já, fora Bolsonaro, impeachment. Queria cumprimentar o pessoal. Luciene Lu, fora Bolsonaro. Márcio Luiz Pereira falando aqui também fora Bolsonaro. Agradecer as pessoas. Eu estou aqui na Câmara Municipal, no meu gabinete, aqui agora, mas jogando peso. Porque eu tenho certeza que amanhã vai ser um dia de uma mobilização, de uma resposta da sociedade muito forte. Valeu, pessoal. Um abraço. Fora Bolsonaro, impeachment.